E aí, galera, sou Nathaniel Giacomozzi, responsável pelo desenvolvimento e criação da nova linha de acessórios e proteções da Hoop Bikes. Essa nova coleção agora está vindo com a marca Mozzi, que é um pedaço do meu sobrenome, e todos esses acessórios e proteções vão estar disponíveis em 2012 nas lojas. Então, vai ser uma luva com preço super competitivo. É muito boa a luva, veste muito bem. A gente está usando essas luvas desde o começo do ano, então uma luva super resistente. O legal é que todo mundo pode estar usando, mountain bike, cross country, downhill, motocross, eu uso em todas as modalidades. E essa luva de entrada aí vocês vão curtir também, que está bem bonita. Então agora eu vou falar para vocês da linha 1011. Essa luva aqui, ajudei bastante a desenvolver ela porque eu gosto de uma luva mais fina para sentir bastante a pegada no guidão. Pode ver que a parte de cima dela é toda com um tecido bem fino e perfurado, então ela ventila bem. E a parte de baixo também um tecido fino com um emborrachado que tem uma boa pegada no guidão, a parte de freada. O legal dela é que ela não tem fecho, não tem velcro, né? Então ela já vem com neoprene. É uma luva indicada, né, para o pessoal do cross country, all mountain, downhill e motocross. Essa luva aqui é uma luva para quem gosta de mais proteção na mão. Então pode ver que a parte de cima dela vem já com umas proteção emborrachada. A parte de baixo da mão, ela é mais fina também como todas as outras. Vem com a parte emborrachada na parte dos dedos, né? Uma luva um pouco mais quente, até para usar no inverno, isso é bem bacana. Estou testando há mais de um ano, desde o começo do ano, na verdade, essas luvas. Estão durando muito, estão vestindo muito bem.